Seja bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje o vídeo está muito top, top mesmo. Bora para mais um vídeo. Oi, gente, bom dia. Vamos lá. Eu sinto que eu tô tão leve, tão feliz com vocês, que eu me achei, que eu tô sem medo de ser eu, que eu tô sentindo que tô sendo a versão mais real possível com vocês. Então eu não vou fazer a pêssega e fingir que eu não tô vendo. É óbvio que eu tô vendo tudo. Então vamos lá. Eu sabia sim da traição. Foi sim um dos motivos do término. Mas eu escolhi não expor, porque não tinha necessidade. Eu já fui muito cansada na internet. Eu jamais desejaria isso pro Bruno. Então, não tinha necessidade nenhuma. Mesmo sendo corna, eu não ia fazer isso. E o término realmente foi muito de boa. Não menti pra vocês. Vocês me conhecem. Não teve briga, não teve xingamento, não teve gritaria, não teve ódio, não teve nada. Eu só percebi que realmente as coisas nunca mais seriam iguais, eu nunca mais ia ser a mesma, não fazia mais sentido, tava tudo estranho. E aí, a gente decidiu terminar. E esse não foi o único motivo, a história que eu contei pra vocês, que a gente já não encaixava mais, as ideias não batiam mais, é real, tudo é muito real. Claro que a traição também desencadeou isso em mim, eu fiquei mais triste, eu não via mais tanta graça. E aí eu decidi perdoar ele e decidimos terminar. E foi isso. E o perdão, quando eu digo, não é tipo, ai, você perdoou a traição, não. É perdoar pela libertação, porque perdão liberta. Me perdoei por ter passado por isso, perdoei ele pelo que ele fez, pra gente realmente seguir bem como amigos e só terminar em paz. Só que agora tá aparecendo mais coisa, gente. Eu realmente não quero saber. Eu tô tão bem, tô tão feliz, então agradeceria muito se vocês esquecessem isso. Eu sei que, né, vocês foram pegos de surpresa, mas eu também não quero que ele seja hateado. Eu não quero desenterrar isso. Já passou. De mesmo corno, eu queria pedir do fundo do coração, não taquem hate nele. Eu já fui muito cansada na internet, eu sei como é isso na pele. Não façam isso. É algo que a gente já superou juntos. Então não tem por que a gente desenterrar isso. Já foi, a gente já terminou. Já passou. E pronto. E eu sempre bato na tecla com vocês de errar, levantar, aprender e evoluir. Eu espero que seja assim com ele, só que agora sem mim. E pronto, gente. Chega, agora vocês podem me zoar de corna, que agora vocês já sabem. É isso, gente. Paz, paz.